Bom, vamos lá para a segunda parte do vídeo, então, né? Como eu já havia falado na parte 1, a escala de tons inteiros ela não tem um centro tonal, né? Ela não é exatamente assim o que poderia se dizer uma música tonal. Porém, existe um detalhe importante a ser levado em consideração aqui. Ela está sendo utilizada em cima do acorde de dominante, né? E o acorde de dominante ali utilizado no caso é o Dó com sétima e nona com a quinta metida, que tem as seguintes notas: Dó, Mi, Si bemol e Ré. Ou em ordem, né, seria Dó, Ré, Mi e Si bemol. A escala de tons inteiros de Dó tem as notas Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol sustenido e Lá sustenido. Eu vou utilizar a escala de Dó bemolizada, tá? Para ficar mais fácil com aquela sétima menor ali do Dó. Então, vejam bem, Dó, Ré, Mi e Si bemol fazem parte da escala de tons inteiros. A quinta foi omitida, seria o Sol, que não faz parte da escala de tons inteiros de Dó. Então, por mais que a escala de tons inteiros, né, a princípio ela não seja uma escala tonal, né, ela não vá formar uma música tonal por si só, ela está incluída dentro de um contexto tonal, né, onde ela é aplicada em cima do acorde de dominante. Portanto, a escala de tons inteiros, nesse caso específico, ela vai ter a função de dominante, certo? É a escala de tons inteiros, então, com função de dominante, nesse caso específico, ok? Agora vamos analisar um pouquinho, como eu já tinha falado, né, outras escalas com sonoridades diferentes, etc. e tal, substituição de acordes. Aquele acorde ali de Dó com sétima e nona, onde pode ser utilizado tanto a escala de Fá maior, que é o que normalmente se utiliza, né, quanto a escala de tons inteiros, a gente poderia, por exemplo, trocar o intervalo de nona pelo intervalo de décima terceira menor. Qual é que seria a nota, né, então, que seria acrescentada no lugar daquele Ré, que é a nona do acorde de Dó, né? Seria a nota Lá bemol, ok? E vejam bem, a nota Lá bemol faz parte da escala de tons inteiros de Dó, né? Quais são as notas que formariam o acorde de Dó com sétima e décima terceira menor? Dó, Mi, Si bemol e Lá bemol, ok? Essas são as notas que formam o acorde. São notas que estão dentro da escala de tons inteiros de Dó. Portanto, poderia ser utilizada também a escala de tons inteiros em cima do acorde de Dó com sétima e décima terceira menor. Eu não quis citar esse exemplo a princípio, porque Dó 7 com décima terceira menor faz parte da escala de Fá menor, ok? Então, antes de chegar lá na questão da escala de tons inteiros, seria interessante falar que isso é um empréstimo modal, né? Porque é a dominante da escala homônima. Como eu já falei antes, né? A escala homônima é aquela que tem a mesma tônica, mas tem um modo diferente. No caso, o modo dessa parte aí, dessa música, no caso, né, hipotética, é Fá maior, né? A tônica é Fá e o modo é maior. E o Dó com sétima e décima terceira menor, ele é a dominante de Fá menor, portanto, dominante da escala homônima. Então, para não criar confusão ali no princípio da explicação da escala de tons inteiros e como aplicar, eu deixei isso para depois, ok? Como vocês podem notar, então, poderia ser tranquilamente usada a escala de Fá menor harmônica em cima do acorde de Dó com sétima e décima terceira menor, além da escala de tons inteiros de Dó. Aí vocês podem pensar o seguinte: tá, mas se eu substituir o Dó com sétima e nona por Dó com sétima e décima terceira menor e dá para usar uma escala de tons inteiros nele, por que que eu não posso utilizar uma escala de tons inteiros ali quando aparece a dominante secundária da relativa, ou Lá com sétima e décima terceira menor? Não dá para usar uma escala de tons inteiros ali também? Dá, claro, né? Mas como eu já falei, queria deixar isso para depois, para não gerar confusão ali, aquela coisa toda. Começar pela utilização da escala de tons inteiros num acorde só e depois ir avançando, certo? Então, além da escala de Ré menor harmônica no acorde de Lá com sétima e décima terceira, que é o segundo acorde da progressão harmônica, vocês podem tranquilamente utilizar a escala de Lá
de tons inteiros, né? A escala de tons inteiros começando na nota Lá. Aí ela teria uma função de dominante, aquela mesma coisa que eu expliquei antes em relação à utilização da escala de tons inteiros dentro da dominante da música, né? Ali, no caso de utilizar a escala de tons inteiros em cima de um acorde dominante secundário, ela vai ter uma função dominante também. Apesar de ser uma dominante secundária, vai ter uma função dominante também. Então, vai ser mais um caso aí de utilização da escala de tons inteiros com uma função harmônica de dominante. Eu vou pegar então o acorde de Lá com sétima e décima terceira menor, que é o segundo acorde da progressão, né? A dominante secundária da relativa, como exemplo para aquilo tudo que eu estava falando antes ali, utilização de outras escalas, substituição de acordes e tal, né? Então, vamos começar pelo seguinte: a escala de tons inteiros de Lá, qual é? Lá, Si, Dó sustenido, Ré sustenido, Fá, Sol e Lá, tá? Essas são as notas, né? Claro, dá para trocar ali o Dó sustenido e o Ré sustenido pelo Ré bemol e o Mi bemol, isso é óbvio, né? Então são essas notas aí da escala de Lá de tons inteiros para utilizar, se vocês quiserem experimentar essa Sonoridade, sonoridade. Agora, antes né? de entrar numa escala muito distante ainda da sonoridade da música, que é Fá maior, né? Eu vou falar a respeito da substituição desse acorde de Lá com sétima e décima terceira menor. A primeira substituição, assim, que seria a mais óbvia, né? Seria substituir esse acorde pelo acorde de Si bemol menor com a sexta. Quais são as notas que formam um acorde de Si bemol com a sexta, então? É Si bemol, Sol, Ré bemol e Fá, ok? A única coisa que muda aí, tirando a parte enarmônica ali, né, o Dó sustenido e o Ré bemol, a única coisa que muda aí, na verdade, é que a nota Lá passa para a nota Si bemol. Isso é a única coisa que muda, assim, né? Na prática, né? É a única coisa que muda. Então, tu pega aquele acorde de Lá com a sétima e décima terceira menor e troca o Lá pelo Si bemol, pronto. Tu tem o Si bemol menor com a sexta. Nesse caso aí, esse acorde de Si bemol menor com a sexta é um acorde de dominante substituto, né? Porque ele está substituindo a dominante. A dominante, no caso, é o Lá, então ele entra ali para substituir. Tem apenas uma nota diferente e tal. É uma dominante substituta, então. Ah, mas qual escala eu vou utilizar em cima do Si bemol menor com a sexta? Bom, vejam bem, ele tem a nota Si bemol, né, que é a própria tônica do acorde. Então já não dá para usar o Ré menor melódico, porque o Ré menor melódico tem o Si natural. Então já tira fora o Ré menor melódico, né, por causa daquele Si natural. E a escala de tons inteiros também não vai rolar ali, né, porque tem uma quinta justa, Si bemol Fá, né, já não faz parte da escala de tons inteiros. Então, pode analisar de outras formas também, tu vai ver que não vai encaixar uma escala de tons inteiros ali. Então, tira fora a melódica, a menor melódica de Ré e a escala de tons inteiros. Qualquer escala de tons inteiros que seja não vai fechar ali, entendeu? Vai sobrar o quê? A de Ré menor harmônica e outra escala que eu vou falar daqui a pouco.